Mas é o que eu vivencio na prática. O que que acontece quando uma pessoa se sente escutada e vista e pertencendo? É incrível. Isso é incrível para mim quando eu me sinto assim e quando eu vivencio isso com outras pessoas, é fazer sentido. É fazer sentido de existência. E quando a gente pode criar mais diálogos, mais espaços onde que as pessoas possam se olhar, escutar e se identificar e se reconhecerem ali, né? E acho que tem essa camada muito grande da emoção. A emoção é que humaniza a gente, né? Então, obviamente, quando a gente permite que as emoções elas estejam ali nas nossas relações, isso faz com que a gente humanize tudo, né? Porque quando a gente está com raiva, a gente é muito humano. Quando a gente está apaixonado, com muito amor, a gente é muito humano. Então, permitir que todas as pessoas possam expressar suas emoções, né? E sem que a gente fique julgando, criticando ou diminuindo o valor por causa disso. Esse olhar generoso, para mim, ele vai muito nesse lugar de acolher as emoções, né, e as expressões das emoções também.